Você conhece pessoas que dizem que não tem tempo para nada? Quantas vezes por dia você ouve as pessoas reclamando da famosa correria? Por acaso você é uma dessas pessoas? Pois é, o tempo é o ativo mais importante que nós possuímos. Curiosamente, é também um dos mais negligenciados. Pare para pensar. Quantas aulas sobre gestão de tempo você teve na escola ou na universidade? Aposto que você respondeu nenhuma, não é mesmo? Na maior parte das vezes, nós recebemos apenas informações amadoras sobre esse assunto, sem que exista um estudo mais aprofundado ou uma abordagem mais técnica. E aí, o que acontece? A maior parte das pessoas permanece nesse nível de entendimento mais básico sobre gestão de tempo, não sai do senso comum e acabam obtendo resultados medíocres. Não é por acaso que a maior parte de nós está sempre com aquela sensação de atraso e falta de tempo, além de ter problemas com procrastinação, falta de foco, ansiedade e pouco tempo para o lazer e para o descanso. Além disso, essa suposta falta de tempo também nos afasta das nossas metas, e nós acabamos alcançando muito menos do que poderíamos alcançar. Nós acabamos sendo muito menos do que nós poderíamos ser. Durante uma época, eu e o professor Guilherme também já tivemos esses problemas. A rotina sufocante e a sensação de estar sempre atrasados tirava a satisfação de quase tudo o que fazíamos. Parecia que a vida estava simplesmente passando rápido demais e era impossível encaixar todas as atividades em 24 horas. Ainda bem que estávamos enganados. Hoje podemos te garantir que essa falta de tempo não passa de uma ilusão. E sabe qual era o problema? Falta de estudo sério e aprofundado sobre gestão de tempo. Como eu disse, as informações que costumam chegar até nós sobre esse assunto são bastante rudimentares. Depois de perceber que nós não tínhamos o conhecimento suficiente, nós passamos 5 anos estudando diferentes áreas, como a cronobiologia, economia comportamental, engenharia de produção, neurociência, estatística, administração, gestão de projeto, entre outras. Fizemos também muitos testes empíricos em nós mesmos, o que nos permitiu levantar e estruturar um conhecimento sólido, coerente e multidisciplinar sobre gestão de tempo, que provocou uma verdadeira revolução nas nossas vidas. Depois desses anos de estudo e prática, nós finalmente conseguimos manter a produtividade e o foco nos seus níveis máximos. Nós atingimos objetivos rapidamente e temos alcançado grandes sucessos profissionais e pessoais. O melhor de tudo é que conseguimos eliminar completamente aquela sensação de não ter tempo, de sufoco e ansiedade que costumava nos acompanhar. Além das conquistas profissionais, este estudo possibilitou um aumento enorme da qualidade de vida, porque hoje temos o tempo que queremos para o lazer e o descanso. O melhor de tudo é que estes conhecimentos estão ao alcance de qualquer pessoa. Absolutamente tudo o que você precisa saber sobre gestão de tempo está organizado e condensado neste curso. Trata-se do material mais completo do Brasil em termos de conteúdo e ementa, justamente por causa da abordagem multidisciplinar e sistemática que nós trazemos. Precisamos deixar claro que nada do que você verá nesse curso foi adicionado com base no achismo. Nós dois somos engenheiros com doutorado em engenharia e trabalhamos como professores universitários. Nós temos um compromisso com a ciência e o profissionalismo. Justamente por isso, toda a elaboração desse curso foi baseada no rigor acadêmico e científico. Inclusive, esse conteúdo já foi passado a vários alunos através de cursos livres, cursos de graduação em engenharia, cursos de pós-graduação e palestras. Nós nunca ensinaríamos algo que não pode ser provado cientificamente ou que não pode ser replicado. Embora o curso tenha sido pautado em questões acadêmicas, não se trata de um curso teórico. Pelo contrário, todos os conhecimentos aqui reunidos têm um direcionamento bastante prático. Todos os nossos alunos relataram um aumento significativo nos seus resultados, produtividade, foco, qualidade de vida e tempo livre. Além, é claro, da eliminação daquela sensação ruim de estar sempre atrasado e sufocado pelo excesso de atividades e compromissos. Ou seja, o que este curso traz é a possibilidade de você ter mais controle sobre a sua própria vida, aumentando a sua liberdade. Se você chegou até aqui, você já está de parabéns. Você faz parte de uma seleta minoria de brasileiros que se preocupa em utilizar o seu recurso mais valioso de uma forma mais inteligente. Não perca a oportunidade. Você está a poucos cliques de adquirir um material exclusivo e diferenciado que provocará mudanças drásticas para melhor na sua vida, por um valor bastante acessível.